Bom, como eu creio, como eu estava falando para vocês, que eu creio que é a minha última vez que eu vou entrar aqui dentro, né? Então eu estou registrando esse vídeo aqui para guardar a lembrança, gente. Muitos anos trabalhando, 22 anos e 35 dias. E aí eu vim para cá hoje com o Gilberto, nosso companheiro de trabalho, tá ali na frente. Aí estou registrando isso daqui para guardar a lembrança. Aqui está a frente do Palácio do Governo, toda essa pompa aqui. É um lugar simplesmente maravilhoso, viu? Um lugar lindo mesmo. Esses cones aqui que está destoando com a beleza de tudo isso, mas aqui é muito bonito.